para fazer a nossa ponteira, vamos precisar de mangueira de nível. Se você não conhece, essa mangueira aí é uma mangueira usada em obras, né? E vocês encontram, logicamente, em lojas de material de construção. É legal que você leve o seu lápis na loja para você testar, para essa mangueira não ficar nem muito folgada e nem muito apertada no seu lápis, tá? Tem que ficar bem justinho ali. E se caso você precise usar ali alguma parte da mangueira que tenha alguma escrita, você pode apagar com álcool, tá? Fica a dica aí. Para fazer a base da nossa ponteira, a gente vai pegar 2 gramas de massa de biscuit e vamos colar ali utilizando a cola branca. Olhe esse detalhe do meu lápis ali, que ele não tá até a parte de cima da ponteira, né? Eu não coloquei a mangueira ali bem rente ao lápis. Eu deixei o lápis um pouquinho mais para baixo, que é para a massa não grudar no lápis, tá? E aí eu uso um pouquinho de cola instantânea também para ajudar e vou acomodando essa massa, né? Eu dei uma leve achatadinha ali na bolinha que eu fiz. E aí a gente vai acomodando ela para fazer esse formato, tá? Você vai fazer isso com todos os lápis, tá bom? Com todas as ponteiras que você for fazer. E aí agora eu tô mostrando esse outro lápis, né? Encapando novamente ali essa parte, porque esse aí vai ser o Mickey. Então pro Mickey eu utilizei somente 1 grama de massa preta, tá bom? Passei a cola normalmente. E aí a gente vai fazer um rolinho para poder fazer ali uma faixa que vai simbolizar o short dele. Então eu fiz essa faixa, achatei ali, né? E aí a gente vai colocar sobrepondo a massa preta. Então já fica a dica aí, caso você queira fazer algum personagem com divisão de cores, você faz dessa forma. E aí eu vou colocar os botõezinhos do Mickey para ficar bem característico, bem fofinho. E aí essa parte da base tá pronta. A gente vai fazer todas as bases e deixar secando, tá? Espeta esse lápis aí no isopor, porque assim quando a gente for fazer a cabeça, eles já vão estar mais seco. Então essa é a primeira parte. Para fazer a cabeça, a gente vai estar utilizando aí o molde da minha coleção, cabeça de bichinho com fuça. Eu vou utilizar o tamanho P, mas lá no site da Simone vocês encontram 6 tamanhos diferentes, tá bom? Então vão lá dar uma conferida, o link vai estar aqui na descrição. E aproveita, gente, porque tá rolando promoção lá no site da Simone, tá bom? Presentão de Natal aí pra vocês. Então eu vou fazer aí o primeiro roxinho, que é o do Mickey, tá? Que eu acho que ele é um pouquinho mais diferentão. E aí eu coloquei a massa ali na cavidade. Se você quiser usar bolinha de isopor, você pode usar também, tá bom? Mas eu não usei, eu recomendaria eu estar utilizando uma bola de 15 a 20 milímetros, tá bom? Então a gente tira ali a cabecinha, né? Ajeita, não pode deixar essa massa muito reta. E aí eu vou colocar os olhinhos do Mickey, que é lá da Yupi Biscuit. Eu tô usando o UP013R, tamanho M. É só a gente centralizar ali, ó, se guiando pela fuça do nosso Mickey. E aí a gente vai colocar os 2 olhinhos e pressionar. Depois que a gente colocou esses olhinhos, a gente vai ajeitar e fazer a marcação da boquinha, né, do Mickey ali, marcar as covinhas dele. Então a gente vai vir com a faquinha e fazer a marcação de um canto a outro ali do rostinho do Mickey, tá? Depois a gente coloca no palitinho, que é para deixar isso secando por inteiro e ele ficar mais arredondado na parte de trás também. Para fazer o urso, né, da macho e urso, a gente vai pegar uma massa ocre, colocar ali na região da fuça e ali passando um pouquinho ali para a área dos olhos, porque se você for reparar o urso, né, ele tem essa parte ali mais clarinha no meio do rosto dele. E aí a gente vai completar com a massa marrom, tá bom? Só que a gente tem que deixar um excesso atrás. Então a gente completa ali essa cavidade, né, do molde com a massa marrom para poder ela sair assim, ó. Olha que maravilha, gente. E aí eu acho que poderia ser um pouquinho mais para baixo ali a massa ocre, né? Mas não tem problema, né? No próximo que eu for fazer eu já conserto isso. Então é assim, a gente vai fazendo nas primeiras vezes pode ser que não saia do jeito que a gente quer. Mas aí depois a gente vai consertando e adequando, né, tentando fazer da melhor forma possível. Os olhinhos eu estou utilizando o UP022, tamanho PP. E aí a boca ali eu fiz, né, igualzinha do Mickey, a marcação da boca é igual, tá bom? Basicamente para todos que a gente vai fazer aqui. As orelhinhas do urso, ela é um pouco mais escura, né, do que o tom ali que a gente usou, o marrom que a gente usou. A gente vai usar agora um marrom mais escuro. É só fazer bolinha e depois marcar e colar ali na parte de cima da cabeça, né, e deixar secando também no palito.
Para fazer o ursinho poo, é exatamente a mesma coisa, e nesse caso eu estou utilizando uma massa amarela. A gente vai ali suavizar, né, as marcações. E aí agora eu vou pesar para vocês verem, tem 12 gramas, tá, essa cabeça, se vocês quiserem fazer manual, não tiver o molde. E aí você pode fazer um rostinho fofinho também, aqui no canal já tem várias aulinhas e aí vocês podem adaptar, tá? Eu usei a esteca agulha para poder remarcar ali um pouco mais embaixo e levantar mais essa fuça, tá? Porque eu queria que ficasse um pouquinho mais definida. E aí agora eu vou usar um marcador de boca maior da Blue Star, ó. Abro ali a boquinha também com a esteca, marco, né? Olha que fofinho que fica. Parece o rostinho também da girafa, né? Da galinha pintadinha. E aí os olhinhos eu tô utilizando o IUP058, tamanho mini, que eu acho que combina com o olhinho do ursinho Pooh, é só uma bolinha preta. Eu quis usar isso daí, né, para fazer um charme e para facilitar minha vida, né? Porque o olho resinado ajuda muito. E aí vocês conseguem ver como eu consigo, né? E aí vocês conseguem ver como eu consigo, é muito repetitivo, mas enfim. Então vocês estão vendo, né, como eu consigo fazer vários personagens só com um molde, né? Exatamente com o mesmo molde a gente consegue fazer vários personagens, é só ir adaptando mesmo, né? As orelhinhas a gente coloca ali em cima, né, e marca. Você pode fazer igual a do urso também, se você quiser, né, lá da macho e o urso. Mas aí eu fiz desse jeito para vocês verem que dá para fazer também dessa forma. E aí é só colocar o focinho preto ali, bem pequenininho ali, passa um pouquinho de cola. E vamos deixar isso secando também, tá? Junto com os outros lá no palito. Para fazer o Simba do Rei Leão, eu peguei um tom de pele mais claro para colocar ali na parte da fuça e completei com um amarelo ouro, tá? E aí ele já sai com a fuça, você pode fazer isso para vários bichinhos, girafa, o leão, né, que a gente tá fazendo, cavalo, enfim. Qual bichinho que você achar que tem a fuça de outra cor, cachorro. Os cachorrinhos da Patrulha Canina dá para fazer assim também. E aí eu faço ali a marcação da boca, né, e a divisão ali do fuço dele, marco as covinhas. E aí agora a gente vai colocar os olhinhos. Nesse caso eu tô usando o IUP037, tamanho PP. E aí é só a gente colocar os olhinhos, aprofundar. E aí agora a gente vai colocar um detalhe que tem ali na fuça dele, que vem da testa até a parte ali da boquinha da fuça. É só você fazer uma coxinha alongada, achatar, passar cola e posicionar ali em cima daquela massa mais clara, ó. Que aí vai ficar nesse estilo, tá bom? Dos personagens do Rei Leão. Então você consegue fazer os outros também seguindo essa dica aí. Coloco ali também os cabelinhos, né, em cima daquela massa que a gente colocou, já faz o acabamento. E depois a gente vai fazer as orelhas. Então eu peguei duas bolinhas do mesmo tamanho, né, sovei bastante, marquei com um boleador. A gente vai passar cola e colar ali na lateral. Você vai fazer isso com as duas, né, orelhinhas, para ficar ali, tentar deixar do mesmo jeito. Agora tá parecendo um rato. Eu falei, gente, isso aqui não é um leão, tá parecendo um ratinho. Mas depois que a gente faz ali a pintura, que ganha, dá toda a característica, né, do personagem. Então, agora é só você colocar no palito e esperar secar, tá bom? No dia seguinte, a gente vai fazer a parte da pintura e montagem. Então eu vou começar pintando ali o Mickey. É só você fazer o desenho, né, do rostinho dele. Eu primeiro faço ali meio que um contorno da parte da frente. E depois eu vou seguindo ali na parte de trás e pintando, né, preenchendo. E aí se você errar, usa um contonete para poder apagar. Por isso que a peça ela já tem que estar mais seca, pelo menos no dia seguinte. Porque se você pintar com isso aí mole, além de ficar mais ruim para você... Além de ficar ruim para você apagar, você corre o risco de estragar a peça, porque ela pode craquelar com a tinta e a peça úmida, tá bom? Na medida que a peça for secando. Então você termina de fazer essa pintura no Mickey e aí espera secar para a gente poder fazer as orelhas dele. Para a orelha, a gente vai estar utilizando 1 grama de massa para cada orelha do Mickey. É só fazer uma bolinha, achatar e aí a gente vai colar essas orelhinhas. E depois a gente vai fazer também o narizinho dele. E aí o nosso Mickey está pronto. É só a gente usar a cola instantânea para poder colar na nossa base da ponteira, né, que a gente fez. Toma cuidado para colar do lado certo. E aí você pode fazer a mini também, mudar as cores, enfim, fica ao seu critério aí usar a criatividade para poder fazer os outros personagens.
No urso, a única coisa que eu fiz foi pintar a sobrancelha dele com a tinta preta, deixei secar, e aí depois eu vim e colei, né, com a cola instantânea ali na base que a gente já tinha feito de marrom. Uma dica bacana para você é colar essas bases na cabeça no dia seguinte, assim as massas elas não vão estar totalmente seca, mas vai permitir que você cole e ela grude mais, entendeu? Ela vai grudar mais ali porque ela ainda tá meio úmida. E aí eu coloquei um pedacinho de massa mais clara para fazer meio que a barriguinha ali do urso. Eu acho que fez toda a diferença, né? Acaba completando. Se você quiser colocar bracinho também, você pode colocar nesses personagens. No Simba, eu só fiz ali mesmo passar o blush. Pintei a sobrancelha também, né? Como se fosse a sobrancelha. E usei um pozinho do Kit Outono, aquele que eu sempre gosto de usar, para poder fazer um sombreado também ali na parte do olho, né? E não esqueça de pintar as orelhinhas dele de preto, porque faz toda a diferença e vai tirar a carinha de rato dele, apesar que eu ainda achei muito com cara de rato, mas vai ficar assim mesmo. É o que temos para hoje, tá bom? Lidem com isso. Depois vocês fazem aí um mais bonito e me marca lá no Instagram para mim ver como é que ficou o de vocês, tá bom? O ursinho Pooh, eu fiz somente também pintar a sobrancelha e colar ele na base que a gente fez, tá? Não tem segredo, passa um pouquinho de blush ali pra dar uma coradinha. Eu marquei também um pouquinho mais a boquinha, porque a boquinha acabou sumindo ali, né? Mas isso é questão de gosto, se você quiser botar a língua também você pode colocar. Então essas são as minhas ponteiras do especial Simone Moldes, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que todos os parceiros fizeram aulinhas aí. Eu vou deixar aqui na descrição o link, tá bom, de todos os parceiros participantes. Já deixa aqui nos comentários pra mim qual dessas ponteiras que você mais gostou. A minha favorita, com certeza, foi a do Mickey, foi a que eu mais gostei. E a do urso também eu gostei bastante, tá? Deixa aqui qual foi a sua favorita. Sugestão de venda, de 7 a 8 reais você consegue estar vendendo aí uma ponteira dessa. Então é isso, pessoal, não esqueça de deixar o like, espero que vocês tenham gostado, tá bom? E o link vai estar aqui na descrição de todos os parceiros aí que participaram do especial da Simone Moldes. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!